mas eu ainda jogo RTS. Então, aí fica a dúvida, porque tipo, este vai ser muito bom. Só que este também vai ser muito bom. Agora eu tô na dúvida. Cara, tudo depende, tá ligado? Do que eu quero fazer. Cara, não faz isso. O Illidan é novo no jogo. Não, tô brincando. Mas tipo... A Sonya também. Tá. Depois é melhor aqui. No bot. Illidan, aqui no top você não quer isso. Não faz isso. Cara, não faz isso. Arrogant fool. Ai, vou morrer. Eu quero esse globo. Mas eu morro pelo globo. Tá bom. Não foi de todo mal, não. Porque... Nossa, acabou a bala já, velho. Nossa, eu queria que tivesse um nego aqui. Nossa. Ah, ele bateu. Puta, mano. Ele bateu. Nossa, o ETC foi pro outro lado. Opa. Que ele mudou de ideia. Que bom que eu fiz o do laser. Rapidamente ele mudou de ideia. Cara, ontem eu tava vendo um negócio que mandaram no outro. Qual o nome daquele Discord lá? Véi. Dei um pouquinho de vergonha. Sabe quando você vê algum negócio que dá um pouco de vergonha assim? Não, cara, de novo não. Agora eu senti firmeza. Agora eu gostei. Melhorou um pouco, mas mesmo assim. Sai aqui no mid. Alguém precisa pegar o XP ali. Só pega o XPzinho, fica tranquilo no top. Por favor, fica tranquilo. Confia, fica tranquilo no top. Pode ser, né? Isso. Não, dois aqui tá suave. Dois aqui tá de boa. Vamos colocar isso aqui. Só tem PayPal pra fazer donate? E acredito que sim. O resto é subbers. Qualquer coisa tem o Patreon. Que por acaso o Luiz Silva. So they return. Capture the altars quickly, heroes. Just as I planned.
Ah, não. Vem. Não, né? Opa, tomou um tapa na cara ali. Ah, Illidan! Não! Não! Illidan! Illidan! Ah, foi o Silence, foi o Silence. O Silence foi. O Silence já foi, o Silence já foi. Se o Silence já foi, dá pra ir. Isso, perfeito. Target Alara, o que eu fiz? O que aconteceu com a sua spree? Killing spree. Eu tiro, não! Oh, shit. Morri. Mas eles estão sem healer ali, ó. Tipo, sem Atlas, né? Sem... Naquela hora. Opa, peguei aqui. Não, não peguei não. Agora eu vou pegar. Tem bala, não? Cara, vocês estão... Ah, os negros estão indo mesmo, tá ligado? Nossa, é, acho que eu fiz a escolha certa no final. Tipo... Seria certish, sabe? Ah, o William vai pegar aqui em cima. Puta, que delícia. Pega aqui, pode pegar. Go! Pega! Mano! Get Mercs. Aqui. Ai! Mata! Fantasma! Isso! O globo. Mano, tem que defender o bot. Tem que defender o bot. Nossa, o Lúcio pegou o rolê, velho. Não. Você não quer isso aqui, não. Não. Ah, ele tá completo agora. Ah, eu sou uma pecinha de Lego. Tô completo. Sai do top. Já deu, gente. Já passou da hora de sair do top. Já passou. Pega só o globo. É o globo que a gente quer aqui. Tranquilíssimo. Perfeito. Lay claim to the altars. Do not disappoint me. Não, pera. Não fica bravo. Não, você tá muito bravinho. Não. Meu do céu. Ah, não. Fodeu. A gente pegou? Como que a gente pegou? Ninguém viu o nego pegando? Ok. Illidan Ovarion. Calma, deixa eu ver o Looters. Dando aquela força. Obrigado, Arimatan. Um homem gasta em média 145 dias da sua vida se barbeando. Sério? 145 dias? Estranho. Calma, Lúcio. Calma, é. Mano.
Não. O healer não tá aí. Ó o mid. Ó o mid caindo. O mid tá caindo. Vocês têm que defender o mid, gente. Vocês têm que defender o mid. Gente, o mid. Já caiu, já caiu, já caiu. Não necessariamente. Já, já caiu. Tipo, necessariamente. A gente tá quase no sweet spot ali. Ixi, o top vai empurrar hardcore. Deixa eu achar o item. Deixa eu achar o... Nossa, sai. Ai, não, não dá, não dá. Não. Leave, bot. Mano, eles vão pegar o bot. The Raven Lord's heroes have taken a tower. Are we missing people? Nope. O William tá vindo aqui? Tá. Ah, empurra ele. Mano. Você tem muita sorte que eu tava morrendo. Você tem muita sorte que eu tava morrendo, tio. Nossa! Aqui! Não, deixa, deixa. Lúcio. Tá, isso. Vai, pega... É, já foi, já foi. Vai, pega aqui. Tá bom. Shield Bro era melhor, né? Gente, não adianta reclamar com os negros. Vou falar, oh, vai lá, troca o seu ultimate. Pegou esse ultimate, é o que a gente vai trabalhar. Ponto. É isso que a gente vai fazer. É a vida. Pegou esse ultimate, pegou. Então, é a life. Era melhor? Talvez. A questão é, o que a gente vai fazer pra usar essa aqui agora? A gente vai fazer isso aqui, ó. Delightful. Top 2. Go! Do not let the altars fall into the top. Ah, ele tem ultimate. Vê! Veio! Tem muito creep aqui. Tem muito creep aqui. Joe! Nossa. Ele vai morrer só agora. Não. Vaza mesmo. Mano. O cara não pode tretar. Ai, caralho, eu adoro esse negócio. Ele tem que ultar pra sair do meu laser, tá ligado? Aí, como é que a Sonya morreu, mano? Need to really focus. Você tem que parar de morrer. O William tá aqui. Olha lá. Oh, shit. Dá speed. Pam. Então, é nessas horas que o outro rolê era melhor.
Ai, foi. Isso, Joe. Não tenho mana, velho. Eu não tenho la mana. Pelo amor de Deus. Pam, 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 pam. Regar, regar, regar. Não vem aqui. Podia ter esperado isso, podia. Não quero mais. Perfeito, perfeito, perfeito. Ah, não, vou morrer. Ei, o que que você tá puto comigo? Aqui? All keeps. Estão tretando o totem, não, mano. Isso aqui. Ele não vai voltar? Não. Oh, shit. Não, você não quer isso aqui, não. É. Você não. O William é chato, tá? Pá, tem toda uma treta, mas você. Ela... Tudo tem um limite, né? Pra tudo se tem um limite. Perdi o mal, né? Achei. Alô. Esse cara me odeia do fundo do coração dele, cara. Eu não sei o que acontece. Caralho, que é esse nego, velho? De verdade. Tipo, é de uma... É de uma maneira que eu não... Oi, Jefferson. Cara, por que que o nego me odeia tanto? Deu certo o Ultimate Plus, tá vendo? Não, não sei. De verdade, eu não...